O Supervisor Verde. Era um dia tranquilo no galpão Tidmouth. Percy estava sozinho. De repente, o carro do Sr. Topham parou. Percy ficou muito surpreso ao ver a Sra. Hatt. O Sr. Topham está doente. Ela anunciou. Perdeu a voz. Percy ficou preocupado. Eu espero que ele encontre logo. Pensou ele. O Sr. Topham me deu uma lista de tarefas. Continuou a Sra. Hatt. Atenção! Gordon deve buscar caixas de porcelanas em Nefor e levar as docas de Brendan. Ele deve levar os vagões bem devagar. Vagões devagar, disse Percy. James deve manobrar vagões de carga na área do carvão. Ele deve ser hábil como uma abelha. Abelha hábil, notou Percy com cuidado. E Toby deve levar visitantes de Maitwaite ao castelo escocês. Ele deve ir tão rápido quanto o Expresso Gordon. Expresso Gordon, pensou Percy. Você está no comando, Percy, disse a Sra. Hatt. E saiu. Só então Thomas chegou de seu trabalho matinal. Hoje eu estou no controle, avisou Percy orgulhoso. Precisa de alguma ajuda? Thomas perguntou ao amigo. Controladores não precisam de ajuda, respondeu Percy e saiu. Primeiro, Percy encontrou Gordon. O Sr. Topham Hatt perdeu a voz, disse Percy. Então, eu sou o controlador até ele encontrar. Gordon ficou surpreso. Percy tentou lembrar o que a Sra. Hatt tinha dito. Deve puxar os...